está começando mais um Quarto Mundo 2012, um programa de entrevistas feito por jovens. E hoje o nosso tema é religião. Iremos entrevistar Hare Krishna Gorang e os umbandistas Paulo e Renan. Fiquem ligados! Estudante de História na USP. Tudo bom, Gorang? Tudo bem, obrigada pelo convite. Gorang, como o movimento Hare Krishna chegou ao Brasil? Ele chegou na década de 70, com Srila Prabhupada, que ele foi muito conhecido porque ele trouxe a consciência de Krishna para todo o Ocidente. Então chegou um discípulo dele que se chamava Siddhaswarupananda. Ele chegou no Guarujá, e aí os primeiros devotos da consciência de Krishna no Brasil eram surfistas. Então, aí depois o movimento começou a se expandir para o Rio de Janeiro, São Paulo, e chegou um momento em que tinham templos em mais de 20 estados do Brasil, um movimento muito grande, na década de 80, 90. Desde quando você faz parte dessa religião? Agora fazem 4 anos. E por que você procurou uma religião tão distante da nossa cultura? Mas será que existe isso de verdade? Distância entre culturas? A essência é a mesma em qualquer religião, né? Isso eu acredito. Portanto, eu não vejo diferença entre o cristianismo e o anglicanismo, ou umbandistas. É a mesma cultura, porque todos falam de amor a Deus. Isso é o mais importante. Os Hare Krishnas acreditam em Deus? Sim, claro. Uhum. A gente se relaciona com Deus chamando de Krishna. Na verdade, Krishna significa o todo atraente. Então, se a gente imagina que Deus, por exemplo, tem toda a beleza, toda a opulência, toda a misericórdia, toda a paz, tudo isso faz com que Ele seja o todo atrativo. Isso é Krishna. Então, Ele tem vários nomes, assim como Alá, Jeová, Buda e muitos outros. E todos são aspectos de Deus mesmo. Como vários humores que nós temos, então Deus também tem. Porque não seria lógico pensar que a gente tem humores e que Deus não tem, por exemplo. Então, a gente admite que, por exemplo, Ele fique mal-humorado. Mas não porque ele tem fome, por exemplo. A gente fica com fome e já fica assim, né? O Deus também pode ter um mau humor, mas não é fundamentado em questões tão bobinhas como a gente. Mas ele também se relaciona diferente com as pessoas. Não por ele, mas porque as pessoas buscam se relacionar de uma maneira diferente com ele. E por isso existem tantas religiões também, né? Quais são os princípios da religião? A gente cumpre 4 princípios da liberdade. Da liberdade e não da repressão, porque ao cumprir esses princípios, a gente se liberta de muitas tensões que a gente com certeza teria por não cumpri-los. Então, por isso são os 4 princípios da liberdade. Então, o primeiro deles é o vegetarianismo, então a ahimsa, a prática da não violência. Outro ponto é a gente não pratica jogos de azar. Então, a gente, por exemplo, não aposta na loteria, ou bingo, bicho, tudo isso, rifa. Por quê? Porque quando a gente pratica um jogo de azar, num certo sentido, a gente está tentando controlar o tempo. Porque uma pessoa, quando fala, ah, vai dar 7, por algum motivo, ela acredita que vai dar 7. Porque senão ela não ia apostar tudo que ela tem no 7, né? Então, mas quem sabe se vai dar 7 ou não? É Deus, porque Deus é o tempo. Então, quando eu falo vai dar 7, significa que eu quero sutilmente controlar o tempo. Isso é impossível. A gente não se intoxica. Isso significa que a gente não ingere bebidas alcoólicas, cigarro, nenhum tipo de drogas, lícito ou ilícito. A gente se abstém, por exemplo, de consumir café, porque tem cafeína, também é algo que vicia. A gente combate também o açúcar branco, a farinha branca, porque também são tudo que é refinado, também eles, a indústria, muito sabiamente, mas por na verdade não é sábio, na verdade é muito astuto. Ela coloca um elemento que vicia. Então, a gente, em vez de tomar o leitinho da vaquinha, as crianças gostam do leitinho da caixinha, porque tem caseína, isso vicia. Então, açúcar branco também. Então, a gente, numa prática espiritual que busca sair desse mundo material, a gente não pode manter nenhum tipo de vício material. Então, aí, o último princípio é a gente busca controlar a nossa energia sexual. Por quê? Porque muitas pessoas, em geral, infelizmente, dedicam toda a sua vida para isso, a chamar a atenção do sexo oposto, a competir quem ganha mais, quem tem a roupa mais bonita e tudo mais. Isso tira o foco da introspecção. As pessoas se preocupam muito pelo externo e esquecem de si. E aí, se em algum momento elas querem se descobrir, elas se percebem como muito ruins.
Então, melhor não pensar muito em mim, né? E aí entra num conflito, muitas começam a usar drogas também porque não se suportam, enfim. Então, ao controlar a energia sexual, a gente reutiliza toda essa potência ao conhecimento espiritual. Gorang, por que a religião prega o vegetarianismo? Essa é uma tradição muito antiga da Índia, inclusive várias outras tradições da Índia também têm esse conceito e é muito importante. E ao mesmo tempo é muito simples também. Por exemplo, a gente acredita que Deus não vê diferença entre uma árvore, uma aranha e um ser humano. Não é só porque a gente tem esse polegar e com esse polegar a gente pode fazer muitas coisas, inclusive destroem a aranha e a árvore, mas enfim, entre parênteses. Não é só por isso que a gente é diferente ou que a gente é melhor. Então a gente não tem uma visão antropocêntrica de toda a criação divina. Então dentro de uma árvore, de uma aranha, também tem uma alma espiritual. Quando a gente mata um animal, a gente está interrompendo o processo espiritual de evolução da consciência dele. Para quê? Para sentir um gostinho bom na boca. Então, na verdade, o que é mais complicado nem é tanto você matar o animal, e sim a industrialização desse processo. Você tem isso em larga escala, matadouros que liberam muitas toxinas no mar, que poluem todo o meio ambiente e que deixam a civilização humana baseada num consumismo estúpido de puro ego, de você sentir um gostinho bom na boca. Então a dieta vegetariana, se você olha do ponto de vista espiritual, é excelente, porque você não incorre em karma, em ações incorretas que vão no futuro colocar você em situações muito complicadas, de muito sofrimento, de muita angústia. Porque tudo que você faz uma outra pessoa sofrer, você vai ter que sofrer também. Isso é assim, isso é a lei do karma. E não é ruim que seja assim, é bom para a gente aprender a não atrapalhar tanto as pessoas, né? Então, do ponto de vista filosófico e religioso, é muito bom. Do ponto de vista da nutrição, não preciso nem falar muito, né? E no mais, você pode ver os animais não como produtos, e sim como amigos. Né? O movimento Hari defende que o sexo seja praticado somente para gerar filhos. Isso quer dizer que o casamento homossexual não é permitido dentro da religião? Na verdade, a gente entende que somos almas espirituais, né? Então, uma vez fizeram essa pergunta no festival de domingo e o palestrante deu uma resposta muito boa. Ele diz assim, que independe se você é heterossexual ou se você é homossexual, a energia sexual ela deve sim ser controlada, porque o sexo é uma das coisas que mais prende a gente aqui nesse mundo material. Porque o sexo não é só a atividade sexual em si, é você buscar que o sexo oposto te sirva. Então, que você ganhe respeito, que você tenha uma troca amorosa. Então, tudo isso se entende também como sexo, como atividade sexual também. Então, o que a gente deve buscar é não manter vícios ou relacionamentos inadequados com qualquer outro tipo de pessoa, porque isso pode manter a gente aqui nesse mundo material na nossa hora da morte. Não é mal visto um relacionamento homossexual, desde que exista respeito mútuo entre os dois. Eu tenho irmãos espirituais que mantêm relacionamentos com outros irmãos espirituais. E se entende, não se vê um problema, porque se entende como alma espiritual. Então, tanto faz se você gosta de um ou de outro. Sempre que alguém se torna Hare Krishna, recebe o nome espiritual. Como é feita essa escolha? Ah, essa é uma pergunta interessante. O nome é dado pelo mestre espiritual. Então, o nome se relaciona com a própria alma. Então, não existe um nome que seja masculino ou feminino. Pode existir um homem que se chama Gourang, por exemplo, e também uma mulher. Porque é da alma espiritual, e a alma não é nem masculina, nem feminina. Na verdade, dentro da cultura védica, a alma ela é feminina, porque Deus é o único masculino. Então, as almas femininas servem a Deus, que seria o único masculino. E o Guru, o mestre espiritual, ele tem Krishna sentado no coração dele, porque é um lugar muito puro, muito agradável. Então aí Krishna, Deus, se manifesta no coração dele. Então ele tem visão espiritual. Então no momento da iniciação, o Guru, ele reconhece qual é o relacionamento que cada alma tem com Deus. E ele dá um nome baseado nisso, em como essa alma se relaciona com Deus. Aos domingos, vocês costumam realizar jantares abertos para pessoas que não fazem parte da religião. Você pode falar um pouco sobre isso? Ah, isso é bom. A gente faz um festival indiano, na verdade, a partir das 5 da tarde. A entrada é gratuita para qualquer pessoa que queira conhecer, comer uma comida gostosa, se divertir um pouquinho, para todo tipo de pessoa. Na verdade, a gente mantém um templo aqui na cidade de São Paulo só para que as pessoas possam ir. Então, a gente aceita visitas em qualquer momento, não só aos domingos, pode ser de segunda, dia de semana, aos sábados. A gente poderia escolher, por exemplo, morar na fazenda. A gente tem uma fazenda muito bonita em Minas Gerais, se chama Vrindabhumi, é um santuário ecológico.
A gente poderia ter a nossa prática espiritual lá na fazenda. Mas por que a gente está aqui em São Paulo? Porque vocês estão aqui. Então a gente está aqui porque vocês estão aqui. Um dia que vocês quiserem ir a Minas Gerais, a gente vai junto. Mas enquanto as pessoas estiverem aqui, a gente fica aqui. Então todos são sempre bem-vindos. Os festivais são sempre aos domingos, às 5 da tarde. E aí a gente tem bhajan, que é uma sessão de mantras com meditação, com instrumentos indianos, bem melódico, muito bonito, bem introspectivo. Depois a gente tem uma palestra sobre a ciência védica, a ciência de Bhakti Yoga, da devoção, do amor a Deus. Depois a gente tem um kirtan, que é o momento em que a gente dança, canta, é muito bonito também, para a gente pegar boa energia para a semana toda, boas lembranças, boas meditações. Depois a gente serve um jantar vegetariano, muito gostoso, um banquete vegetariano de prachada. Tudo que a gente faz, a gente oferece a Deus. Isso faz com que tudo tenha uma energia espiritual muito, muito encantadora também. Aí depois a gente pode assistir um filme, pode ter uma dança indiana, um teatro também. Aí é sempre às 5 da tarde. Gourang, qual o significado dessa marca que você tem na testa? Ela se chama Tilaka. Tilak é um barro sagrado que vem lá da Índia, de um rio onde Krishna brincava. Ele fazia muito calor na Índia, então ele entrava para se banhar. E aí a gente usa a areia que fica no fundo desse rio para marcar o nosso corpo em 12 partes diferentes. Então, todos os dias pela manhã, a gente tem uma meditação muito bonita, chamada Vishnu Tilak. Então, em cada ponto, a gente recita um mantra diferente. São como os chakras, né? São lugares de proteção espiritual também, em que a gente troca energia com o meio ambiente. E são vários significados. Mas o mais importante é a gente consagrar o nosso corpo a Deus. Então, quando a gente passa a Tilaka, a gente medita: Krishna, Deus, aceite o meu corpo ao seu serviço. Que eu não vá servir ao meu ego falso, não, que eu possa servi-lo adequadamente e com amor. Então, esses são 12 pontos. E a marca exatamente significa assim: são como duas, se forma um V na testa. De um lado representa o Senhor Brahma, do outro lado representa o Senhor Shiva, e dentro é o Senhor Vishnu, que também é Krishna. É como se fosse o Ganges, você tem duas margens. De um lado o Senhor Brahma, do outro lado o Senhor Shiva e no meio o Vishnu. E aqui embaixo, no nariz, a gente marca uma folha, como se fosse um desenho de uma folha, que é Tulasi, que é uma planta que também vem da Índia, que para a gente é muito importante, porque ela outorga devoção, amor por Deus. Dessa planta, a gente faz esse colar, que a gente usa também, que nos dá um mestre espiritual quando a gente se inicia. Gourang, e o que é Deus para você? Você acredita em anjos, santos? Deus é Krishna, assim a gente se relaciona com ele. Então, Krishna, ele é azul, ele toca uma flauta, e o som da flauta de Krishna é o Mahamantra. Então, quando a gente recita o Mahamantra, a gente se conecta automaticamente com o som da flauta de Deus. E é muito encantador, é muito bonito. Então, Deus, ele está acima da moralidade. Então, por exemplo, Deus, ele pode roubar se ele quiser, porque ele está acima disso. Então, tem muitos passatempos, muitas histórias em que Krishna roubava manteiga, ele dava para os macacos ou dava para as formigas. Ele aprontava muito. E por que ele apronta muito? Porque a gente pode se ocupar hoje em relembrar essas histórias e não ficar pensando tanto na vizinha, na novela e etc. Então é uma misericórdia de Deus que ele tenha tantas histórias para que a gente possa ficar meditando nele. Gourang, muito obrigada pela presença. Gostamos muito de ter você em nosso programa e conhecer um pouco sobre Hare Krishna. Muito obrigada pelo convite. Se um dia vocês quiserem conhecer a gente, são muito bem-vindas. A gente tem um centro cultural, se chama Vrinda também. É na Aclimação, na Muniz de Souza 774. Em qualquer horário do dia vocês podem ir visitar. A gente tem um blog também, é vrindabr.blogspot.com. E qualquer pessoa que queira, poxa, será que não dá para ser um pouquinho melhor o mundo, um pouquinho mais feliz? Então vai lá visitar a gente, espero que gostem. Em qualquer dúvida a gente também está à disposição. Muito obrigada. No próximo bloco, a gente conversa com Paulo e Renan. Não saia daí, o Quatro Mundos já volta. Hoje falando sobre religião. E os nossos próximos entrevistados são o pai Paulo e o Ogã Renan, que pertencem à Umbanda. Tudo bem com vocês? Tudo bem. O que é a Umbanda? Umbanda é uma religião brasileira fundada em 15 de novembro de 1908 através do Caboclo das Sete Encruzilhadas, manifestado pelo médium Zélio Fernandino de Moraes.
Eu acho importante salientar que a Umbanda também é uma religião. E como tal, ela cultua um Deus único, e esse Deus único que está para todas as religiões. Inclusive tem até um ponto que nós chamamos de cantiga, ou de música, como vocês queiram chamar, que fala dessa diversidade religiosa. Nós podemos cantar? Claro! Nosso Pai Maior é o mundo, Senhor dos céus, aqui na terra também. Não importa se o chamam de Deus, se há o Jeová, nosso Pai Maior, ele sempre será. Salve, nosso Pai Olu! Esse ponto significa que não importa do que você chama de Deus, que ele sempre vai ser Deus. Tipo, Deus é um ser único, entendeu? Pai Paulo, na Umbanda existem rituais com uso de bebidas alcoólicas, fumo e sacrifício de animais? Eu vou responder pra você assim, não. Tá? Porque o uso de bebidas alcoólicas, você fala de alcoolismo. O uso de fumo seria apologia ao tabagismo. E sacrifício de animais seria matar animais. A Umbanda não faz isso. Agora, se você me perguntasse se a Umbanda se utiliza do fumo ou se utiliza do álcool como ritual, sim. Aí eu respondo sim. O fumo é um defumador individual. Uma entidade espiritual não traga, não faz apologia ao fumo. Ela puxa a fumaça e assopra na direção dos chakras, na direção do ar. E é um instrumento de trabalho para manipular o ar à volta do médium ou do próprio consulente. E a bebida... As pessoas ingerem apenas pequenos goles para trabalhar miasmas, que são energias negativas concentradas no corpo da pessoa. O que são os guias espirituais? Eles são espíritos de luz que nos ajudam na nossa caminhada rumo ao encontro ao nosso Criador. Através da manifestação espiritual desses guias, eles trazem mensagens para nós. Né? A Umbanda nasceu por causa da separação que o espiritismo e que o candomblé tinha de determinadas entidades de luz, de determinados guias de luz. O candomblé veta a manifestação de algumas entidades, assim como o espiritismo também vetava, ou veta até hoje, algumas entidades. O espírito fundador, Caboclo das Sete Encruzilhadas, deixou uma máxima para nós, que seria: os que souberem mais, aprenderemos, e os que souberem menos, ensinaremos, mas a nenhum renegaremos. Palavras do Caboclo das Sete Encruzilhadas. Com isso, os guias espirituais, a função deles, o que são os guias espirituais? É nos conduzir na senda de Deus, na senda do Criador, e aqueles que sabem menos serão ensinados pelos guias que têm mais conhecimento, mais luz. Frequentemente as pessoas associam a Umbanda com a Macumba. Qual a diferença? Umbanda é uma religião, Umbanda é uma religião, e macumba é um instrumento de percussão, tipo esse aqui, entendeu? E quem toca é macumbeiro, tipo eu. Salve as sete linhas de Umbanda! Pai Olorum, lá do alto mandou. Ele é macumbeiro, eu não sou, não. Pai Paulo, qual o significado da dança que você acabou de fazer? Ah, são diversos movimentos, né?
Então começa pra mim. Pai Olorum, lá do alto mandou, e nos quatro cantos o tambor ecoou. Os caminhos se abriram com Ogum, o amor reafirmou. Esse movimento é do orixá Ogum, senhor dos caminhos. Então ele está abrindo os caminhos para que nós possamos trilhar. O amor reafirmou, trazendo o amor para o útero de uma mãe, que a mãe gera o amor. Oxóssi. Oxóssi vem com os caboclos de Oxóssi. É expansão, é conhecimento. Ele atira a flecha para atingir o conhecimento da nossa própria gênese, do nosso próprio conhecimento, que é Deus. Então ele atira as flechas querendo buscar, nos estimulando a buscar Deus. Traz a soura lá das matas para ensinar, vem Ofá. Aqui foi um gesto de ancião, né? Que nós respeitamos os mais velhos. Ofá seria chamado dos pretos velhos, é uma entidade da Umbanda, que traz a sabedoria, que é a sabedoria dos idosos. Por que os umbandistas usam roupas brancas nas cerimônias? Porque significa paz e reflete de todas as cores. Por que na Umbanda as divindades africanas se aproximam dos santos do catolicismo? Não se aproximam, é sincretismo religioso. Na época dos escravos, os negros queriam fazer o culto aos orixás, né? Só que era proibido. Então eles sincretizaram de acordo com as qualidades aos santos católicos. Através da sabedoria dos mais velhos, dos babalaôs, que nós chamamos, eles viam lá o santo católico de braço aberto. Quem era esse daí? Ah, esse foi Jesus. Jesus é o pai. Ele pregou a paz, o perdão, ele tirou o pecado do mundo. Perdão, paz? Ah, Oxalá é um atributo. Oxalá para nós é assim. Então ele é um Oxalá. Ele foi um Oxalá. Quem é essa? Nossa Senhora é a mãe de Jesus. Ela ensina a gente a amar. Ah, então é uma Oxum. Aí criou-se o sincretismo religioso. Pai Paulo, o que são os Exus? Exus são os grandes guardiões da religião. Colocando numa comparação para que você possa entender, é assim, nós temos no nosso governo, né? Nós temos o presidente, o governador, o prefeito, os vereadores e a polícia, não é isso? Então, vamos colocar numa escala assim, Deus, né, os orixás, os guias espirituais e os Exus. Tá, numa escala para que vocês possam entender, né? Então, os Exus é a guarda da Umbanda, são os policiais. São eles que trabalham com aquelas pessoas que são más, que afastam a maldade da gente, para que nós possamos seguir os nossos caminhos em paz. As pessoas falam que Exu é maldade, que Exu é ruim, mas vocês sabem por que Exu é ruim? É mal? Por que tem chifre? Por que tem rabo? Na época da escravidão, como nós estávamos conversando sobre o sincretismo religioso, houve o sincretismo com cada um. E com Exu não tinha. Um negro escravo pegou argila e começou a fazer um boneco de argila, como se fosse Exu. Né? Como se fosse Exu. Ele começou a moldar e na hora de fazer a parte da cabeça, ele não foi muito feliz, fez a cabeça meio afunilada, parecia um chifre. Quando o feitor entrou lá, batendo, que é isso? Demônio! Sai, e correu. Demônio? Eles não sabiam o que era. Por correr, pensa, o que é demônio? Ah, demônio é coisa ruim. Como assim coisa ruim? Ah, é o coisa ruim, o capeta, o cramunhão, que tem chifre, que tem rabo, que tem chifre, rabo. E vocês têm medo? Tem medo, muito medo. Ah, é? É. Ah. Foi a deixa que eles precisaram, né? Colocaram o chifre no boneco de Exu, colocaram o chifre na cabeça, colocaram o rabo, colocaram tudo para quê? Para que afastasse os brancos do seu culto. Se isso, nessa época, foi benéfico, para nós umbandistas hoje é muito maléfico. Porque as pessoas associam Exu ao demônio, associam Exu à coisa ruim. O que é uma inverdade. Você já sofreu preconceito por ser umbandista? Já, na escola. Eu tinha um amigo e eu contei pra esse meu amigo que eu era umbandista. E ele ficava me zoando toda hora. Daí eu tinha outra amiga também, né? E eu contei pra ela que eu era umbandista. O que, que ela fez? Ela fez o sinal da cruz, tipo, sai capeta, entendeu? Sai demônio. Daí
Meu pai, né, foi conversar com a coordenadora e foi chamado o pai dela. Mas eu exigi uma retratação por escrito. Porque eu estava, porque meu filho estava sofrendo uma intolerância religiosa e eu exigi uma retratação. É, porque eu ensino o Renan, ensino todos os meninos da nossa comunidade, da nossa comunidade, as crianças da nossa comunidade, a respeitar todas as religiões. E o mínimo que a gente pede é que sejamos também respeitados. Foi isso que eu fiz. Muito obrigada pela presença de vocês e por nos contar um pouco sobre a Umbanda. Obrigada a vocês pelo convite e peço que vocês visitem o nosso site, que é www.paifechacerteira.com.br. Decorou bem? Eu queria também fazer esse convite, né, para conhecer o nosso espaço, o nosso trabalho, em loco. É como nós cultuamos Deus, como nós rezamos para Deus através das cantigas, através dos cantos. E o fato que o Renan, ele citou da intolerância que ele sofreu na escola, acredito que deva ter muitos umbandistas nos assistindo nesse momento. Esse fato gerou esse livro, Doutrina Umbandista para Crianças, que nós escrevemos na nossa casa, o autor sou eu mesmo e uma filha de santo da casa, e que eu presenteio nesse momento ao Quarto Mundo. Obrigada. Pra vocês. Galera, estamos encerrando mais um Quarto Mundo, mas tudo que a gente faz continua na internet. Então visite nosso blog, quartomundotvusp.blogspot.com, nos sigam no Twitter, @quarto_mundo, e curta nossa página no Facebook. Valeu pela companhia! Tchau! Oxalá pra nós é a divindade de Deus que gera fé, que gera paz e que é o grande arquiteto do mundo, é o grande arquiteto. Nós temos um canto, que é do Pai Elcio, que é um ícone na religião, na parte de canto, e eu convido vocês a cantar com a gente. Salve nosso Pai Oxalá! Oxalá, meu Pai. Me dê...